Reclame Rio. Muito bem, começando mais um Reclame Rio ao vivo pra galera que tá ouvindo a Mix Rio FM e a Sul América Paradiso, ao mesmo tempo nas duas rádios, esse programa que fala de criatividade, inspiração, marketing, propaganda e muitas coisas relevantes do entretenimento, inspirado com a nossa pegada carioca, né? O Reclame que você também conhece lá do Multishow, na versão televisiva, a gente tem uma versão exclusiva pro mercado carioca em rádio para bater papo com convidados especialíssimos. Não é diferente esta semana, e com os nossos queridos colegas de bancada, começando com ela, nossa pitada mais carioca. Muito boa noite, Natália Serra. Boa noite, caramba, tudo bem? Hoje eu tô aqui com meu colega carioca também, graças a pois Deus, é, entendeu? Temos mais carioca. Hoje esse programa vai ser mais carioca. Vai ter muito mais R e mais S puxado hoje. Ainda bem, né? Porque meu sotaque paulistano da Moca num programa do Rio de Janeiro. Ô, caramba, você tá pronto pra deixar se envolver? Será? Ai, meu Deus. Vou deixar acontecer. O friozinho em São Paulo hoje, pra quem é do Rio, né? Congelou. O negócio é feio, né? Aliás, pra falar em negócio feio, muito boa noite, Emerson Souza. Olha. Ai, que sacanagem. Olha, não. Não, é outra coisa que eu pensei aqui. Muito certo, boa noite. Certo. Bom, programa hoje. Como vai ser? Vai ser bem legal. Bem legal. Vai ser bem legal. Sempre a gente vai sempre falar de música, vamos falar de cinema bastante, vamos falar de cerveja, vamos falar de sorvete. Né? Nesse frio tem essa de frio, não. É bom, cervejinha gelada também, e sorvetinho nesse frio. Exatamente. É bom que o choque térmico é menor, né? Vamos falar da bola de ouro hoje que saiu pra Argentina, ganhou a sexta bola de ouro. Lionel Messi. É, tem participação de brasileiros também nessa premiação dessa vez. Vamos falar de bastante coisa bacana, hein? Tem coisa hoje, né? Tem assunto aí, viu? Então vamos começar logo. Vamos lembrando que a galera tava acostumada, quem tava ouvindo a Mix Rio e a Sul América tava na Voz do Brasil. Não vamos começar falando um monte de coisa. Vamos começar com música? Já que a gente tá entrando em dezembro, né? Primeiro programa de dezembro, dia 2 de dezembro, hoje, 9h30 da noite. Vamos de Weezer com December e a gente já volta aqui no Reclame Rio. Ou não está ligado no Facebook, agora está ligado no facebook.com.br. Isso é a beleza do programa ao vivo, né? Então pode mandar sua pergunta, na medida do possível a gente olha por aqui. E você sabe que toda quinta-feira, 5 da tarde, tem episódio inédito do Reclame lá no Multishow. Bruna Calmon, cada vez mais performática, mostra pra você que rola por lá e a gente já volta. Pequeno, porra! Agora, vai a equipe inteira morrer! Vocês vão morrer! Que hoje eu tô com tudo no Toprosa! Ai, gente, espera só um pouquinho. Deixa eu parar com o meu negócio de assassino um minutão. Ai, que coisa linda, vem com a mamãe! Agora eu tô super calmão, gente. Tudo bem com vocês aí de casa? Pois é, tava tendo uma crise, uma coisa, uma TPMzinha, coisa pequena. Passou já. Bom, nessa quinta-feira, às 17 horas, no Multishow, a gente tem a linda homenagem que a Heineken fez pro nosso ídolo Ayrton Senna. Um hashtag Obrigado Senna, que é uma linda homenagem que a Heineken prestou pro nosso grande ídolo Ayrton Senna, né, gente? Isso tudo porque ela é a principal patrocinadora do Grande Prêmio do Brasil de Fórmula 1. Cara, muito legal, vocês vão ver. Temos também o quê, gente? Festival Nova Brasil, este festival que vai ficar para a memória desta equipe eternamente. A Nova Brasil comemorou a 10ª edição com line-upzaço, viu? Vocês vão se ligar aí, é só assistir o programa essa quinta-feira às 17 horas no Multishow, tá bom? Hoje tá melhor não me irritar, né? Vou até tomar mais um golinho. Que é isso, gente? Que é isso? Ei! Volta aqui, filha da p***, vou te pegar! Muito bem, então fica ligado, 5 da tarde na quinta-feira, episódio inédito do programa Reclame, com matérias muito, muito bacanas. Aliás, se você perdeu, quer ver de novo alguma outra coisa, programareclame.com.br tem tudo por lá. Vamos voltar pro rádio.
Você está ouvindo Reclame Rio. De volta com Reclame Rio, depois de Weezer com December, começando dezembro muito bem. Então vamos começar também o bate-papo com os nossos convidados neste querido programa, Natália Serra, a primeira... Nossa, eu até me enrolei aqui. O primeiro convidado, presente, por favor. Ele nasceu no Vidigal e desde cedo se envolveu no mundo das artes. Brilhou no cinema como Cabeleira de Cidade de Deus, na música com Melanina Carioca e agora está em vários projetos de séries e filmes que ele conta hoje pra gente. Jonathan Rogensen, senhoras e senhores. Alô, boa noite. Rio de Janeiro, São Paulo, todos que estão ouvindo aí a rádio. Muito obrigado pelo convite. Pô, prazer é nosso. Estou aqui quase em casa, né? Isso. É. Pô. Cada vez mais aqui. Obrigado pela oportunidade aí da gente poder trocar ideia. A gente ideia. Se trombando nos grandes eventos. É. O Jonathan Rogensen é uma figurinha carimbada já no métier do mercado. Aqui. A gente tá tentando, né? Tá começando o projeto. Tá começando agora esse menino. Vida de trabalhador. Muito bem. Ao lado de Jonathan Rogensen para bater esse papo com a gente, Emerson, quem está, por favor? Então, ela já passou pelo planejamento de agências como África e FCB, migrando para a área de comunicação e marketing. E hoje responde como gerente da Budweiser Brasil, essa pessoa que também vive nos grandes eventos, né? Inclusive é responsável pela festa, ajuda pois a colaborar. É. Ela que faz acontecer essa Ela faz acontecer. Vi falar que é bailarina também, mas isso é oficial. Vamos descobrir. Alice Alcântara, senhoras e senhores. Boa noite, galera. Muito bom estar aqui com vocês. Que bom. Diferente de me sentir em casa a primeira vez fazendo... algo assim, e tô muito feliz, muito animada. Prazer é todo nosso, a gente adora iniciar as pessoas nas primeiras vezes. Ai, que medo. Com todo respeito, né, gente? Com todo jeitinho. Jonathan Rogensen, nascido no Vidigal, tem muita história por trás de tudo isso. Conta um pouquinho da sua origem pra quem te conhece nas telas, mas não sabe exatamente de onde você veio. Fala, galera. Pra quem não me conhece, eu sou Jonathan Rogensen, pra quem já conhece. Tem a curiosidade do nome, né, que a gente tava brincando aqui. Minha mãe foi adotada por filhos de dinamarqueses nessa nossa história brasileira maluca. Ela foi adotada por uma família de dinamarqueses, aí eu recebi esse nome. Virou essa herança curiosa de ser um homem negro de favela, ter um nome... europeu, né? Lá do outro quase lado do principado, mundo. Ele nórdico. E que não tem nada a ver com sorvete, deixar isso claro, né? Exatamente. A não ser que alguém queira patrocinar também, um abraço pra galera da Häagen-Dazs. E aí, desde, como vocês anunciaram, desde cedo eu cursei o grupo de teatro Nós do Morro, participei de lá, enfim, a vida toda, assim, foi minha escola, assim, de formação. Tive a sorte de encontrar outras em alguns trabalhos profissionais preparadores, né, como Fátima Toledo, Sérgio Pena, assim, uma galera bem interessante desse universo de preparação. E o Nós do Morro, né, cara, assim, para mim, é um projeto sociocultural muito importante hoje no Brasil inteiro, assim, eu digo porque... mostra a importância da oportunidade, né? A gente estava um dia conversando com um amigo meu, até você conhece o Mota, e aí a gente estava falando sobre oportunidade versus criatividade, né? Como a gente está ficando pouco criativo no mundo hoje, que tudo está muito entregue às plataformas e tudo mais. E eu tive essa chance de estar num ambiente que... estimulava a nossa criatividade, né? Eu tinha aula de direção de cinema, de aula de cinema, de teatro, dança, pude praticar, sei lá, balé, street dance. Muita coisa que não necessariamente você ia querer fazer, mas que aguçava a criatividade de um jovem que poderia, de repente, seguir um caminho mais tradicional, mas para isso mesmo também funcionaria muito bem como educação, né? Eu acho que tá de acordo com o que você é exposto, né? Quanto mais, que a gente até falou sobre isso, eu e Emerson conversamos sobre isso numa reunião, que é assim, por que somos o país do futebol? Porque é muito fácil ter uma bola no quintal, em casa, é difícil você, de repente, ter um livro do Machado de Assis, saber quem é o Machado de Assis, as galerias de arte, de repente, aos cinemas, desde, sei lá, Bacurau a um filme da Marvel. Então, assim, quando você está exposto a isso, que foi o meu caso, né, e de
vários adolescentes e jovens, e que quando você escolhe fazer uma coisa, você não imagina a demanda que aquilo vai te trazer, que é a questão de acessibilidade, né? A arte, você escolher fazer teatro no Brasil é um risco, né? Você tinha quantos anos quando você conheceu o Nós do Morro? Na verdade, eu conheço o Nós do Morro desde muito novo, assim, desde os meus 8 anos. Só que eu entrei com 13, 14. Eu já assisti os espetáculos, assim, deles, que era interessante a maneira de atrair a plateia, porque, assim, imagina, você tá numa favela, né? Tudo bem que a gente tá no bairro mais nobre do Rio de Janeiro, ali entre Leblon e São Conrado, mas é uma favela que... Melhor tá vista também do Rio de Janeiro. A vista é linda, né? Mas a favela em si... Lá pra cima é complicado. É abandonado, é. A gente sabe, né? Não precisa ficar a gente se aprofundando, porque qualquer pessoa sabe que tem ali... Tem essa noção, né? E a gente ali fazendo arte, querendo fazer arte. Só que a plateia não estava acostumada a ver teatro. Então, assim, tinha um exercício de você formar a plateia. E o que a gente fazia? A gente colocava a roupa do personagem, se preparava e ia para os becos, ia para o morro convidar as pessoas para assistirem no teatro. Então, assim, era todo um processo de você criar uma plateia, criar um hábito, uma cultura de vamos usar o teatro, vamos... acessar os livros e criar senso crítico. Um monte de coisa que levou tempo. Que aí, de repente, a gente conseguiu fazer, até antes do Cidade de Deus, tiveram outras obras sem tanta repercussão, que já tinha pessoas do próprio grupo, assim, como diretor, como autor, como ator. Ali, eu acho que é uma... Te dá todas as possibilidades e as ferramentas para que um jovem... ou um adolescente queira desenvolver. Se ele vai querer, de repente, ser ator ou artista, não, mas aí ele pode descobrir. Sim. Tipo, meu primo, que iniciou comigo, até um filme que eu mostrei pro Emerson, que eu dirigi, inclusive, eu tinha meus 16 anos, a gente tava num projeto que era Brasil, França, cinema, aquela coisa, eu filmei numa Super 8. O meu primo hoje, que foi o meu primeiro fotógrafo naquele filme, ele vive disso até hoje. Uhum. Duas filhas, a mulher, e banca a família dele fazendo isso. Com essa descoberta de adolescente. E ele é foquista. Ser foquista não é pra qualquer um. É. Pra quem não sabe o que é foquista, é aquilo. Se você enxerga muito, muito bem qualquer coisa no cinema, é graças ao foquista. Que assim, é tipo goleiro, mano. Se você acertar, ninguém percebe o seu trabalho. Mas se você errar, você tá todo mundo ligado em você. Exatamente. É. Assim, e é um... você olha pra... A equipe do cinema é uma galera privilegiada, sabe assim? Sim. Dificilmente você vê uma galera que veio de favela. Então, assim, a gente vem rompendo várias barreiras que eu acredito que é através do acesso à oportunidade com qualidade e realmente leva tempo. Eu tô aí fazendo isso há 20 anos da minha vida e ainda fico nervoso aqui também. E, Jonathan, como é que foi esse processo de você se assumir artista e viver essa vida de artista no nosso país, que é tão complicado, né? Eu uma pergunta interessante essa, que nas conversas assim eu digo que eu não sou militante, mas eu sou ativista por natureza. Uhum. Né? Ser artista. Por sobrevivência quase. Exatamente, né? Ser artista nos anos 90 ou qualquer época, hoje em dia, mas vamos combinar que assim, a gente tinha pouco conteúdo para... debater certos assuntos ou certas pautas. E aí, meu primeiro filme, né, grande filme, foi Cidade de Deus. Eu tinha a obrigação de ter cabelo raspado, né, que era o estilo de favela, não podia ter cabelo grande, porque Black Power era proibido, e a gente sabe por quê. Né, relacionar a perseguição aos negros, o preconceito, o racismo, tudo isso. E a gente teve que deixar o cabelo crescer. Imagina na escola, o bullying, no morro, e tipo assim... Era muito cabelo, vocês têm fotos, assim, tipo... Então eu considero que, assim, fazer essa escolha sem essa noção já era uma revolução. Sim, e eu revolucionei, sim. Então eu fui revolucionado pelo Nós do Morro, assim, e toda a comunidade. Hoje, desde hoje, você tem o Thiago Martins, Roberto Rodrigues, Jonathan Azevedo, Marcelo Melo Júnior e mais de, sei lá, 100 pessoas atuando no mercado de trabalho profissional, o Luciano Vidigal, que hoje é diretor, é escritor, vive disso.
Então, para mim, é simples que está relacionado com a oportunidade. E era uma época que até hoje a gente percebe a dificuldade. Acredito talvez que seja um pouco mais, porque hoje eu consigo me comunicar. Eu estou aqui com vocês, a gente consegue dialogar, tem a internet, as redes sociais que eu consigo... Né, a gente não vai passar em branco, apesar de entender que se realmente o que aconteceu em Paraisópolis fosse num bairro, no Morumbi, que é do lado, o Brasil estava parado. Sim. Isso que é a questão, assim. Então é difícil, para mim, que sou famoso, conhecido, exceção, né, da regra, imagina para um garoto... Que não comum, tem ninguém olhando. Que não tem ninguém preocupado, ou que realmente tá curtindo, assim. Eu tô morando em São Paulo. De segunda a sexta, você tem lazer pra quem tem condições. E aí, um dia de baile funk, que assim como o jazz, o samba, o rap foram perseguidos a vida inteira, até uma hora a gente, enfim, tentar... Não, vai lá, vai lá. Não, que é isso. Tá interessante o negócio. Os olhares aí, que eu falei, será que eu tô falando muito? Não, que é isso. Perceber que a gente enfrenta um monte de outras coisas fora só a dificuldade de uma pessoa comum pra estar aqui, que nem eu. Pois é, não, sem dúvida, certeza. Sem dúvida. E é isso que a gente tenta fazer um pouco no Reclame. A gente, obviamente, tá mais focado no universo da comunicação e etc, mas a questão dos bastidores, o entendimento, o repertório é fundamental quando você vai trabalhar com criatividade, seja você arquiteto, médico, qualquer coisa, para você sair um pouquinho do básico é fundamental, e ter a cultura e saber que outras pessoas estão passando por coisas que você nem imagina é cada vez mais fundamental. Aliás, é um caminho de bastidores de comunicação também. Alice, eu acho que, dadas as proporções, focada na comunicação, o mercado de cervejas passou por uma revolução absurda nos últimos 5 anos, principalmente, né, de uma comunicação que era totalmente focada no universo masculino para algo que vai extrapolar qualquer barreira, inclusive da própria bebida, mas como cultura e etc. E isso passou muito por profissionais mulheres encabeçando o marketing dessas cervejarias, né? Você tem dentro da Ambev várias mulheres como líderes, né? Você tinha a Mafé na Skol, a Vanessa Brandão agora na Heineken, você em Budweiser. É a hora das mulheres na cerveja, cuidando da comunicação da cerveja? E foi por isso que melhorou? Foi por minha causa. Não queria falar não, né? Mas fui eu gosto de sinceridade, gente. A gente gosta de sinceridade. Não, eu acho assim, eu acho que essa mudança só é possível, claro que trazer mulheres para a liderança é importante sem dúvida nenhuma, mas eu acho que essa mudança só é possível quando a gente pensa de fato de uma forma igual, assim. Então eu acho que os homens contra igual as mulheres, igual qualquer pessoa de qualquer origem, é abertura mesmo para essa pluralidade, porque no final o nosso consumidor e a forma que hoje em dia a gente precisa pensar muito além do filme de 30 segundos para convencer alguém e trazer um conteúdo de fato relevante, ele só vai funcionar como uma pessoa que realmente tem um pensamento muito mais amplo sobre cultura, sobre aonde o nosso consumidor final está, o entretenimento em si. E claro que eu acho que a parte de inclusão de mulheres ajuda, mas é porque... eu acho que ainda é só um começo, né? O mundo eu acho que real, tem que ser, né, inclusão de todo mundo. É de fato assim, porque só assim. Acho que quando eu trabalhava em planejamento, o que eu mais amava de trabalhar em agência e trabalhar com planejamento era que eu me colocava completamente no universo do meu consumidor, sabe? Independente de onde ele vinha, do que era, se eu tava fazendo uma coisa para uma garota de 12 anos sobre um chinelo novo que tá sendo lançado. Ou, naquela época, uma cerveja igual Brahma, que eu trabalhei na África também um tempo, com Copa do Mundo, num pensamento que ainda era super masculino, ainda de uma, sei lá, da Copa do Mundo de 2010, entendeu? Que era sobre quase ir pra guerra o nosso filme. Sim. E aí, a nossa campanha. E pra mim, assim, era muito legal poder transitar, assim. Eu acho que o que faz de um comunicador bom é muito a empatia de se colocar no lugar do outro. E não... o ideal seria que qualquer pessoa no meu lugar, homem, mulher, ou que não quer falar sobre gênero, ou que não se define de nenhuma forma, consiga se colocar no lugar final. Do outro. E eu acho que é menos sobre isso. Mas além disso, é importante a representatividade, porque ninguém melhor do que a própria pessoa que, enfim, ocupa tal posição para falar com propriedade sobre o assunto, né? Sim, eu acho que isso é super importante. Eu acho que, como,
como vocês já falaram, assim, a Ambev é um lugar que você vê muitas mulheres, você tá vendo o crescimento de inclusão mesmo, uma coisa ativa de todo mundo buscando isso dentro da companhia. E eu acho que é uma coisa que nos traz, nos deixa muito felizes, assim, sabe? Eu que saí de agência para ir para a Ambev 5 anos atrás, as pessoas falavam, você é louca, o que você vai fazer lá, né? E aí, hoje, você vê o plano que todo mundo tem de liderança, de pessoas que... quem eles querem que estejam à frente das principais marcas e como a gente consegue realmente trazer esse tipo de inclusão. Entendi. Só uma curiosidade, como que você vê o resultado final quando há essa mudança? Quando você falou aí que era na Copa e ia para a guerra, agora qual que seria assim? Por exemplo, para a Brahma, eu acho que o que mais interessa, por exemplo, o que eu vejo é falou muito sobre inclusão, sobre a paixão do brasileiro, sobre nostalgia de você... da sensação que você sentia antigamente, sim, sabe? Lembrei. Que é um negócio muito, sim, mais democrático. Sim. É uma coisa que existe essa verdade, independente qualquer da sua pessoa, relação, sim, com o futebol. Sim. Então ele traz uma abertura muito grande para uma marca que nem Brahma. Quando você pensa em... Budweiser também trabalhou na Copa, né? Trabalhava uma coisa muito mais de grandiosidade, de ser uma marca global e que o mundo inteiro estava conectado com aquela mesma coisa. Então trazendo um lado mais aspiracional, a gente fazia... você podia votar no Man of the Match pelo Twitter, então todo mundo no mundo inteiro votava para ver qual era o melhor jogador em campo. Então trazer também essa união do mundo inteiro e um olhar completamente internacional e diferente do que Brahma dentro da mesma companhia. Bom, só pegando os elementos que a gente conversou ainda há pouquinho, de transformação social, de oportunidade e tal, hoje em dia a comunicação, a gente recebe muito das pessoas, mais até do que entrega, né? Como é que você vê a responsabilidade, por exemplo, da marca, no caso da Budweiser ou das empresas de um modo geral, em colaborar para que a sociedade seja mais humana e que as pessoas tenham mais oportunidades? Como é que você vê a participação das marcas aí? Eu vou começar primeiro com marcas e aí depois eu acho que empresas têm um papel também. Mas para mim, as marcas, eu vejo uma marca como a Budweiser e a gente tem o que a gente chama de passion points, que são os principais assuntos ou temas em que a marca tem foco. E a gente fala muito... de música e a gente fala muito de esportes internacionais. E no último ano, o que a gente tentou buscar o máximo possível é olhar para esses passion points de uma forma muito mais vertical. Ou seja, eu não posso ter só um patrocínio da NBA e isso é NBA, ponto final, né? O que eu deveria ter é, eu tô na NBA, mas eu também tô na NBB e eu também tô no basquete de rua. Porque no basquete de rua é o que garante que as pessoas continuam, entendeu? Então, que você tem que estar na cultura, você tem que estar em absolutamente todas as partes. Na essência, você não pode estar só naquele ponto lá onde deu certo, falando do LeBron James e o quanto ele é incrível. E pra gente, a música é a mesma coisa, né? A gente está nos shows internacionais, a gente está em tudo isso, mas a gente também tem um estúdio de música nova, sabe? De estúdio independente, que até você falou que foi, Jonathan. Pra muito ter essa coisa de realmente, assim, eu estou... tanto em cima quanto eu tô fomentando o novo. Porque é só assim que eu vou conseguir fazer parte, exato. E aí eu acho que tem algumas datas comemorativas que a gente tenta afastar, mas às vezes é um momento importante também para pontuar, por exemplo, um Dia da Mulher, onde a gente pega e faz uma iniciativa onde só tem mulheres por trás das câmeras, só mulheres criativas, só as mulheres que estão contando as histórias que a gente fez com a Sierra, a Carol Conká e a Tássia Reis. Pessoas, mulheres reais, mas que não eram só aquelas que estavam lá, sabe? Uhum. Inclusive, eu é que estava atrás e a pessoa que trabalha comigo era uma mulher também, para trazer essa verdade e essa representatividade para tudo, que eu acho que é assim que você traz a verdade mesmo para tudo. Mostrar que, assim, a vida inteira aconteceu só com homens fazendo, dá para fazer com mulheres também, mas também não é a ideia. É um choque de realidade necessário para que depois qualquer um, de qualquer gênero, raça, cor, credo, religião, consiga... fazer o que gosta, como gosta e ter oportunidades. Chegou a hora de tocar música. Se você conhece Jonathan Hogginson nas telinhas, talvez não conheça a parte musical do cara como também. Assim, o cara não? Enfia a música na novela, o cara tá na novela, depois ele toca também. O cara não é fraco, não. É por isso que não tem espaço pra arte no Brasil, porque Jonathan Hogginson ocupando tudo. Todos os espaços possíveis. Então vamos tocar, vamos tocar um clássico de Melanina Carioca. Deixa se envolver. O Emerson fez questão de tocar essa. Falou, meu, essa quando o Jonathan canta pra mim eu fico arrepiado. Ele fica todo envolvidinho. Então, vamos de Melanina Carioca rapidinho aqui no Reclame Rio e a gente já volta com esse papo. Você está ouvindo Reclame Rio.
Ah, é muito bom. Emerson Nossa. Souza, a gente ainda tá on no Facebook. E aí tá rolando na rádio Melanina Carioca. Pra você que tá com a gente no Facebook, infelizmente não podemos tocar ao vivo porque... Não, não tá tocando porque o tio Mark Zuckerberg não deixa. Mas a gente vai mostrar um vídeo exclusivo, especial pra galera, né, Emerson? Isso, a gente tá falando aqui, né? Ali está falando dessa história de apoio, de fomento à música. E eles têm um projeto bem legal, que é o Budcast. E aí a gente vai ver um trecho com a participação da Miss Eve. E depois, na volta, a gente... Comenta ali se explica melhor pra gente esse espaço aí, né? Muito bem, então dá uma olhada, a gente já volta. Vamos fazer um Ragamuff aqui ao vivo, já pra entrar no clima da festa daquele jeito. Ragamuff style, Ragamuff style, oh oh, ei, ei. Me dá licença, eu sou do time Punani. Você já deve ter ouvido meu nome. Ragamuff Dance House informe. Bomba os graves, solta os hits e o microfone. Narco de vibe sem fronteira, então vem pra cá. A pista pega fogo, é só se jogar. As minas vão pro chão swingando. O de boy acende isqueiro e fica babando. Ei, primeiro bloco então, fizemos o quê? Um bloco inteiro só de mulheres no rap. E só vamos pedrada, levantar o quê? A discussão da onda daqui no Brasil, que a galera adora falar sobre o quê? Sobre o rap feminino. Exatamente, dividir, né? Como se tivesse gênero para o rap. A gente defende que não existe essa parada de rap feminino. Você não tem que dividir, até porque ninguém fala que outros grupos de homens são raps masculinos, né? É, o sertanejo feminino e o sertanejo masculino. A gente não entende porque essa divisão acaba incomodando e dividindo, né? Essa onda de fazer o rap feminino e masculino, né? Quando Isso. a gente se intitula, quando intitulam assim que existe o rap feminino. E não como um rap. Como se colocasse num lugar menor, né? Tipo, aquele cantinho ali é o cantinho para as meninas produzirem um rapzinho delas, né? Uhum. Então, na verdade, quando a gente defende que não existe uma divisão de gênero para a cultura do rap, assim como os outros elementos da cultura hip hop, é que a gente faz parte dessa mesma cultura, a gente está dentro desse elemento. E quem produz rap e ponto. É isso. Se ela é uma mulher, ou se ela é um cara, ou se é trans, ou se é gay, isso é indiferente. O que ela produz é rap, é a música rap. Pois é um pedacinho do Budcast, um projeto muito bacana de produção de conteúdo. Conta um pouquinho pra gente, Alice, de onde veio, o que vocês mostram exatamente. E pra projeto. Onde vai. Sim, né? Então, esse projeto, na verdade, ele nasceu no Lola do ano passado. E quando a gente começou a falar sobre o tema assim, do Lola para a Bud, era meu New Classic. E aí era para você escolher para você qual que você imaginava que seria um artista que seria o novo clássico, né? Para, em vez de você focar dentro do line-up só daqueles artistas nos principais, nos headliners, você devia chegar no festival às 11 da manhã, quando abrisse as portas, e ver em todos, então, entendeu? Legal, porque né? Tem muita coisa legal que você tá perdendo, porque talvez você não viu um headliner. Eu lembro que no ano passado, nesse ano ainda, né, gente? Parece que foi ano passado. Que no ano passado tinha todo o negócio, o Tribalistas era um headliner no começo e todo mundo reclamando. E a gente falou, gente, olha toda a riqueza que tem dentro de tudo. E a gente falou que a gente só. Isso não era o suficiente só através de uma campanha. A gente precisava de um espaço físico onde a gente podia realmente, de fato, ajudar essas pessoas que talvez não eram headliners do Lola, mas estavam mais para baixo dentro do line-up e que deveriam ter geração de conteúdo, que poderiam trazer coisas interessantes, com a Val Berweiser, que seria dentro desse estúdio, o espaço, tudo é gratuito. Então, era mais assim, só entrar em contato, a gente dava um jeito de ter o lugar e o espaço, tinha produtores de conteúdo lá e produtores musicais também para ajudar e apoiar. Que demais. E aí, esse podcast que vocês viram era só uma das franquias de conteúdo do estúdio, do nosso estúdio B-Side. Uhum. E a ideia é continuar o ano que vem, é o que a gente. Esse ano a gente fez um pop-up, né? E aí a ideia é continuar o ano que vem, só que de um jeito permanente mesmo. A gente quer ver como que a gente consegue ter um lugar fixo onde vai ser o ano inteiro e que isso seja uma coisa muito mais perene para a marca. A gente gostaria de ter um lugar onde tenha também um palco, onde as pessoas também podem
ganhar dinheiro também com performance, com, sabe, não ser só a questão de conteúdo e como a gente pode expandir. Porque, no fim, o que a gente realmente é bom é em casa de show, é em bar, essas coisas, né? Então, a gente se enfiar o pezinho em, do outro lado é uma brincadeira nossa e tentando ajudar. Sim. O que a gente pode, de fato, ajudar é ter um palco para as pessoas se exporem e tudo. Então, a gente quer continuar. E é uma função crescente das marcas, como a gente comentou antes, porque... ideia boa, muita gente tem talento, muita gente tem, mas não tem como mostrar, não tem quem financia essa história. Então as marcas entram aí se apropriando de certa forma do talento, mas de uma forma positiva, não é explorando e sim fazendo junto, né? Abrindo espaço, né? E eu acho que pra gente, assim, até é muito uma questão de nem só dar espaço pra esses talentos e sempre fomentá-los da melhor maneira possível, e eles têm total liberdade de escolha, de entender o que, que eles... E também ajudar na profissionalização, sabe? A gente gostaria muito que no ano que vem a gente conseguisse trazer também cursos e formas, assim, como gerenciar suas redes sociais, o que é streaming hoje em dia, por que o streaming é importante, trazer parceiros que a gente tem também de rádio, se você está convidado. Sim, claro. De streaming, do YouTube. A gente tem orientação mesmo, com todo né? mundo. De orientação de como ser um artista hoje em dia. A gente entende que isso mudou. E a marca tem muito, muito... histórico no passado com isso, né? Tipo, ela foi a primeira marca que apostou nos Beastie Boys, nos Ramones. Então, assim, é uma marca que precisa resgatar essa verdade. E eu acho que esse tipo de lugar físico é a melhor coisa. Ô, Jonathan, você conheceu o B-Side? Como é que foi a tua participação? Como é que você chegou lá? Ah, não. Foi através de uma amiga minha, a Paty, que conhecia a Lud. E aí, como eu curto música, tô sempre pesquisando, assim, eu fui lá, mas foi de boa, assim, foi... Conhecer. Até não tinha nada, não tinha nada de especial no dia, mas é um ambiente, como ela falou, que eu acho que agrega muito para o artista, principalmente porque às vezes o artista ele não tem realmente noção, nem quer ter noção dessa, de como funciona essa estrutura. Então é legal ou alguém se especializar nisso, ou ele que talvez tenha esse interesse ter essa oportunidade, né? Porque realmente eu acho que o mundo mudou muito, né? A gente acho que demora a sacar um pouco isso. E as relações, porque assim, você falou, a marca, ela depende do consumidor, depende do artista, e ela precisa estar conectada, né? Senão você perde a comunicação, o artista pula, vai para outro canto, enfim. E ao mesmo tempo o artista também, ele depende dessa estrutura para fazer o trabalho dele acontecer e chegar. Que acho que é isso, a rádio, a gente está aqui hoje se comunicando. E tem uma função também de você... tá fomentando, acho que, a cultura, né, cara? Isso é uma coisa que fica. Você contou a história do Ramones, então isso fica, histórico, né? Legal. É importante. Vamos voltar aqui pro rádio, né? Você está ouvindo Reclame Rio. Na Mix Rio FM e na Sul América Seguros Paradiso FM. Muito bem, de volta aqui no Reclame Rio, ao vivo para Mix Rio FM e para Sul América Paradiso. Eu, Karen Novas, Natália Serra, Emerson Souza, batendo um papo com Jonathan Hogensen, ator, músico, empreendedor, o cara não tá fraco, não. E Alice Alcântara, gerente de marketing da Budweiser Brasil, responsável por grandes projetos culturais, de esporte, entretenimento. Aliás, tem uma conexão aqui, quase que de coincidência entre vocês. A Budweiser é muito, muito forte em patrocínio de esporte, principalmente futebol e NBA, né, Brasil e exterior. E o Jonathan já foi meio que garoto propaganda da NBA no Brasil, né, cara? Lembrei, foi uma experiência maravilhosa. Como é que foi essa história? Como você caiu nisso aí? Eu lembro, assim, vagamente que eles estavam trazendo a marca pro Brasil, né? A marca de roupa e tal, artigos. E queriam um personagem, né? E aí rolou um teste, assim, com grandes figuras até. Na época, eu lembro, assim, era meio o Luciano Huck, o Bruno Gagliasso, o Tony Garrido. Porra, Bruno Gagliasso e Luciano Huck, nem um em cima do outro consegue enterrar, você imagina. Eu lembro que tinha uns nomes assim. A seleção mesmo. Era uma coisa porque. Você ganhou no Jump, né? Eu acho que eu ganhei no Shape mesmo. Tava com o melhor filme concorrendo o Oscar. Eu vestido de jogador de basquete. Foi pra Vogue, né? Fui pra Vogue, fez uma campanha. Eu fui lá, conheci o tiozão, inventou a marca, todos os jogadores, vi o último jogo do Michael Jordan. Só isso. Uma loucura, assim.
O único problema é que, assim, eles, a marca, ela é para um ambiente frio. Aí eu falava assim, isso vai ter, a gente vai ter, lá é quente, o Brasil é quente, até em São Paulo isso... Eu acho que a marca não andou da maneira que eles esperavam, assim. Até porque tinha que rolar os muito... coletinhos mesmo ali, eu mais que uniforme do que... Um dia mais pra um basquete na praia, né? Ali na Paulista. Basquete de areia, de repente... Basquete de areia. Basquete ali na lagoa. Alice, você cuidando das ativações, dos patrocínios, etc., qual é a força do esporte, por exemplo, e como que vocês surfam nessa onda pra tirar um proveito... É relevante entregar alguma coisa patrocinando esportes? É, eu acho que pra gente, assim, primeiro é uma coisa que é o que eu tava falando, tem que ser uma verdade da marca, né? Então, quando você... É, poucas pessoas sabem, mas a Major League Baseball, uma hora, o time de St. Louis, que é onde nasceu a Budweiser nos Estados Unidos, ele ia falir. E a Budweiser comprou o time, pra ele não falir e não sair da cidade. E caramba. Foi aí que começou... A relação da marca com o esporte, entendendo a importância dos esportes, a importância de fomentar o esporte para aquela cidade, etc. E aí, chegando aqui no Brasil, eu acho que a gente começou muito, que é o que a gente estava falando antes, de um pensamento de ter esses patrocínios maiores, né? Então, assim, putz, eu preciso estar na NBA, eu preciso estar na NFL, eu preciso estar nesses esportes internacionais. A gente estava no UFC muito forte também no começo. E agora a gente tem um pensamento diferente. De sim, estar nesses lugares, mas trazer mais proximidade para eles, né? Então, e eu acho que as próprias pessoas dessas ligas, então tem um escritório da NBA aqui, que eles são super dedicados. O Brasil já é o terceiro país mais importante para eles em termos de NBA. Sim. Então a gente trabalha muito próximo de realmente entender, assim. Então, com certeza, eu imagino que hoje tem formas de roupas que funcionam aqui no Brasil. Uhum. E as pessoas, as pessoas ligam e pedem pra gente abrir, pedem pro pessoal da NBA abrir novas lojas ou trazer. Eu acho que o problema hoje é o preço, né? Porque é muito caro. Sim. Então, quase a gente, tudo importado, ainda mais com o dólar do jeito que tá, com o câmbio de tá, não tem o que fazer, né? Então, esse ano que a gente tentou fazer é trazer um pouco da cultura da NBA pra outras coisas. Então, a gente fez uma coleção com a Converse pra trazer que as pessoas não sabem, mas o primeiro... A galera começou a jogar basquete antes, era com de All-Star, né? Pois é. E aí a gente fez um numerado, e depois a gente fez também uma coleção pra trazer um pouco pra moda. Então a gente trouxe, a gente fez uma coleção NBA Budweiser com a PA. Então a gente, e foi lançado durante o São Paulo Fashion Week. O Leandrinho, que foi o nosso modelo, se eu soubesse esse histórico, você teria já fica quicando essa bola aí pro Johnny. Nenê na época, né? Lá, o Nenê, assim, tipo o brother lá. É incrível. E aí eu acho que com nossa relação com a NBB também, eu acho que aproximou muito isso. Legal. A NBB eles estão tentando muito ajudar a fomentar essa paixão mesmo do brasileiro. Basquete era uma coisa incrível pro brasileiro antigamente, né? A gente já ganhou, imagina, 2 mundiais. Já foi do Hortência, Oscar, e dá muita dó a gente pensar que ficou para trás. Sim. Né? Então eu acho que é por isso que não só a gente tá junto com a NBB, assim, de realmente querer ajudar a profissionalizar ainda mais, trazer jogadores de fora para cá. Fazer caminho inverso, né? Exato, porque a gente perdia todos os nossos talentos lá para fora, e agora tem pessoas de mercados até grandes vindo jogar no Brasil, sim, porque existe uma liga de verdade. Né? Tem muito europeu, e aí tem até os jogadores brasileiros que estão vendo a opção de voltar, né? Então tá o Varejão aqui, tá o Leandrinho aqui, então é um negócio muito legal, e como eu falei antes, a gente também tá muito... no basquete de rua, né? Então, onde a cultura começa, onde as pessoas começam. Então, a gente sempre pensa assim, será que se a gente for salvando de quadra em quadra, será que a gente não começa com que as pessoas não... Talvez nem todo mundo vá pro futebol. Sim. Porque eles vão ter uma quadra, eles vão ver uma quadra e é outra opção. Exato. Porque ele é um pouco melhor, sabe? Às vezes é diferente, a gente começa a trazer e fomentar. Ter opção, só de ter opção já é maravilhoso. Emerson Souza. Tem uma pergunta aqui na internet da Silmara Lins. Ela fala primeiro que Jonathan te adora e tal, e ela quer saber quando é que você vai voltar a fazer novela. Aí a gente tem que ligar para as emissoras. E ela emenda, ela pergunta se você acha que o gênero tá acabando. É, assim, eu, na verdade, vejo uma mudança muito grande na forma de você consumir hoje TV, enfim, o cinema, o teatro. Acho que tudo está passando por uma transformação.
Acho difícil a novela acabar, porque é uma cultura nossa, né? A gente faz bem novela, a gente manda bem quando a gente exporta, uma né? novela. Oi? A gente exporta não, pro mundo, né? E vamos pensar assim, fazer um capítulo por dia nessa velocidade... Qualidade também. É um trampo, cara. E assim, e vamos combinar que a gente tá aí há muitos anos fazendo isso e fazendo bem, assim. Hoje as emissoras, elas detêm, sei lá, quase 80% da galera empregada, sabe assim? Uhum. É muito importante, eu acho. Então assim, eu acho que acabar não, mas eles vão ter que se reinventar. Isso o tempo inteiro. Vai ganhar uma linguagem mais de série, de repente ser coisas mais curtas. Ou essa coisa de você poder assistir a hora que você quiser, né? Tipo assim, eu tô curtindo muito o programa do Bial. Uhum. E aí eu não preciso ir voltar pra casa assistir, sei lá... Meu timão tá aí campeão, toda hora. Eu vou lá e assisto o jogo agora que... Não, é o meu timão, o seu... Nossa, o meu agora é um super time. Na base, na sub-20, na sub-17 e no profissional. Que você tá falando da base. As marcas, quando começam a apoiar as bases, fomentar o esporte, a cultura, todo mundo ganha. Porque se você for discutir futebol, nosso diretor-geral é palmeirense. Chegou na final ano passado. Aí ele não vai ficar feliz. Roger Garcia palmeirense não vai ficar feliz de futebol. Eu nem falei que qual é o meu time. É que você falou do timão, eu lembrei do meu timão. É, né? Tipo, pra todo mundo se sentir contemplado. Exatamente. Eu sou São Paulino, não posso falar de futebol. Obrigado. Então, por isso que eu falei timão, todo mundo tem o seu. Mas ó, mas só fechando, você quando volta a fazer novela, você fez um monte de novelas e séries. Novela eu fiz pouco, assim, eu fiz duas novelas na Globo, que foi Da Cor do Pecado. Foi a primeira novela que a Globo teve uma protagonista negra. Uhum. Então, assim, ele foi... importante. Um desafio, né? Muito importante aquele momento. Teve depois Paraíso Tropical, também, que foi novela com Wagner Moura e Camila Pitanga. E que foi bem legal e teve uma audiência enorme. Exatamente, né? Foi bem divertido. Eu fazia lá o assistente da Vera Holtz. E, assim, e fazer novela é difícil, assim, eu acho. Assim, essa coisa de todo dia, tá ali entregando. Tem que se entregar pra... Muito. Totalmente, né? E aí fiz depois Caminho do Coração na Record. E aí fiz séries, assim. Você fez Mutantes também, não fez? É, exatamente. Essa era divertida. Qual que era o seu superpoder? Não, eu era um policial que caçava os mutantes do mal. Uhum. Então, assim, até protegia os mutantes do bem. Ele era meio protetor dos mutantes do bem. Mas era engraçado, cara, porque é monstro, né? Tinha os dinossauros, essa loucura, assim. A vontade ali de fazer esses filmes de ação, eu consegui... Matou ali um pouquinho. Muito bem. E a onda de série, né? Que acho que a Globoplay tá funcionando. Eu fiz o Carcereiros, você falou, um episódio. Que é um episódio muito interessante do Fernando Grosten, que tem muita sensibilidade, um cara incrível. E fiz Ilha de o Ferro, Ilha de Ferro, exatamente, lá do nosso querido Cauã e Afonso Poyart, que são dois grandes artistas, assim. E tô curtindo essa onda, assim. Tô com duas séries na Netflix, que é o Mecanismo, tem o Pacto de Sangue, que não é original. Vou lançar um Onisciente, que é uma série original. E acho que isso tá funcionando, assim. A galera tá abraçando. Hoje em dia eu sou reconhecido na rua igual é reconhecido na novela, assim. Por causa da série. Das séries, é. Legal. E séries distintas, assim. Você acha que você já venceu a sombra do Cidade de Deus? Do Cabeleira? Do Cidade de Deus, você acha? Você anda na rua hoje, o que você sente que as pessoas lembram mais? Aí depende do público, assim. Do lugar que você tá. Tem um cara que ele só viu, o último trabalho que ele viu meu foi Cidade de Deus. E aí ele prefere ficar com esse, nem quer ver outro. Pô, Cabeleira! Ele quer se arriscar pra ver se, esse aqui já foi bom, né? Deixa eu ficar com esse aí. Mas tem uma galera, assim, outro dia eu tava em Pinheiro, até nesse dia que eu fui lá já fazendo um puta link aqui na Bud lá com a minha amiga, inclusive a Paty. E aí um cara veio correndo, pediu pra tirar foto, eu achei que era do filme, assim, nessa intensidade toda. Aí ele, pô, vê a sério, Mecanismo, curti muito e tal. Aí eu falo assim, nossa, assim, essa reação de uma coisa que você vai lá e escolhe assistir, não. Sim, tá passando na televisão. Não é o super mainstream do cinema. Exatamente. E escolhe uma série brasileira pra assistir dentro do Netflix. Exatamente. Que tem coisa do mundo inteiro. A concorrência ali é pesadíssima, né? E a experiência também de você fazer série. Acho que a gente demorou a assistir série. Né? Uhum. O brasileiro demorou muito a começar a assistir série, eu percebo isso. Eu treinei assistindo série com Breaking Bad, foi a primeira série que eu entendi como se deve curtir uma série. E é uma boa introdução, né? Exatamente. Porque a gente fez uma série que era o Cidade dos Anjos, inclusive pra Rede Globo, que não tinha esse
essa estrutura de série como é hoje, né? Sim. Era uma pegada mais novela, né? Exatamente, um programa especial. Alice, falando de concorrência, o brasileiro é realmente um consumidor absurdo de cerveja? É uma paixão nacional? Ou se a gente for comparar com outros mercados, especialmente o per capita, a gente perde ainda, assim? É mais mito do que verdade ou a gente realmente ama cerveja? A gente ama cerveja, mas a gente tem uma população religiosa muito grande também, né? Então, assim, 50% dos brasileiros com 18 mais não bebem. 50% dos 18 mais não bebem? Não. Caramba. Mas a gente ainda tem uma penetração muito, muito alta de cerveja. Então, a cerveja ainda é a primeira escolha, que a galera mais gosta de beber. Quando você vai para mercados mais desenvolvidos, existe uma coisa muito mais... de pluralidade, né? Então começa a entender o drink, começa a entender o vinho, começa a ter acesso às coisas diferentes, então existe uma pluralidade muito grande. Por exemplo, um bombeirinho, Gabriela. Seria mais prático você tomar uma cerveja. Aqui eu acho que assim, as pessoas começam muito com a cerveja, assim, na verdade, assim, quando você vai estudar mercados. As pessoas começam com álcool feito em casa, né? Que é quase sem, sabe, a cachaça que você faz em casa. Sim. Ou fazem coisas, cachaça com mel. E você vê em outros países também, na África tem muito isso. Eles têm uma bebida de mandioca que é feita bastante. Mas daí depois, a primeira bebida que é alcoólica que vai para casa, que é uma coisa que é super importante, assim, que a mulher é que tem que deixar em muitos países. A bebida alcoólica entrar em casa, né? Ela começa no bar com um homem, só o homem, e aí depois a mulher aceita a bebida para ela entrar em casa, e depois, eventualmente, a mulher vai pro bar também, e aí a gente chega num universo onde todo mundo bebe, mas você vai em lugares menos desenvolvidos mesmo, uma coisa de classe social mais baixa, um lugar mais distante. Você vê que realmente, assim, ainda o lugar da bebida alcoólica fora de casa é um negócio que é só masculino. Que a mulher, assim, às vezes, quando você trabalha na Ambev, você faz muita rota, né? Uhum. E aí, às vezes, e antes eu trabalhava no global, então eu ia em rota, em países completamente diferentes, onde eu não conhecia as pessoas que eu estava lá, não falava a língua direito. Por exemplo, no interior do México, onde eu tinha que ir no banheiro, num bar onde só tinha homem, o banheiro era do lado de fora, à noite, que não tinha nem luz, que ia um cara atrás de mim com uma lanterna, pra me entregar Então, assim, as mulheres nem se sentem seguras dentro. Sim, sim, sim. Sim. Aí, no Brasil, a gente já tá num momento onde a mulher bebe, mas ainda que a cerveja é a principal, né? E aí, eventualmente, o que a gente vê é cada vez mais pluralidade. Então, as pessoas vão experimentando coisas diferentes, vão entendendo que tem momentos que elas preferem. E aí, isso não só vira uma questão de diferentes estilos de bebida, mas também de marcas, né? E sabores. Sim. Então, você vê cervejas craft crescendo cada vez mais. Então você vê que às vezes tem algumas cervejas que são mais fáceis de beber, que você vai beber sempre. Algumas cervejas que são mais difíceis mais de beber, pontuais. Você bebe um pouquinho. Então existe uma pluralidade muito grande, e aí sim você vai entendendo. Mas é bem... Demais. Mas o brasileiro ama, assim, cerveja. Ama. Mas qual que é o país que mais beberrão de cerveja, assim? Alemanha? É, Alemanha. Alemanha, né? Sim. Mas não dá pra bater, assim. E se a gente caprichar muito, assim, ficar no nível do... Em quantidade dá, né? Assim, mas não per capita, né? A China também. A China, se cada um tomar uma gota, lá perdemos. Eu sei que tem mais de 500 tipos de cerveja, né? Muito mais, Eu sei que tem uma cerveja na Alemanha que chama cerveja selvagem, né? Que você faz a cerveja, abre o barril e deixa ele sofrer a interferência do clima, do tempo. É que a levedura é selvagem, né? Que a gente chama. É que quando você tem... Você tem cervejas ale e você tem cervejas lager. E as cervejas lager é um tipo de fermentação, e as ale são outro tipo de fermentação. E essa outra fermentação, que não é... Tem vários lugares na Europa, e aqui também dá para fazer, tem craft, que é o que a gente chama dessa levedura selvagem. Então você deixa aberto e ela é pro mundo, assim. Então o que de levedura... O que cai ali dentro... Bactériazinha que quer trabalhar lá para criar o... Cada barril é diferente do especial. Outro. Cada lugar é um tempero diferente. Mas hoje, por exemplo, qual que é a maior concorrente da Budweiser? São outros rótulos de cerveja tradicionais? Ou é água são benta? Os drinks? É agora, glória a Deus!
são os drinks, são as pessoas que não bebem, são as cervejas artesanais, por exemplo. O cara trocou a Budweiser para uma IPA. Vocês têm essa base? O que, que mais é assim, atrapalha? É, pra gente depende, assim. Eu acho que depende, muitas vezes, quando você vê em termos de volume de mercado, principalmente quando a gente está falando de uma economia difícil, é, o que mais afeta a gente em termos de vendas, por mais que a gente é uma marca, graças a Deus, muito saudável, que cresce ano após ano, e eu acho que o brasileiro adora novidade, ela ainda é novidade em muitos lugares, então é muito legal isso. E também a questão de ser de fora, que as pessoas gostam bastante. Mas eu acho que o preço, ele puxa mais, sim, né? Então, às vezes, a gente acaba... É, muitas vezes, as pessoas concorrem com o preço que tá na gôndola e a galera que não tem dinheiro mesmo, acabou o salário... Então, eles querem a mais barata. Então, ou você, e aí, muitas vezes, você querendo... É, segurar um pouco essa marca e a imagem de marca, você não vai sempre promocionar, você não vai sempre, sim, trazer isso. Tem um posicionamento mínimo. Exatamente, por ser uma marca premium. Mas em termos de concorrência, quando você pensa em concorrência do imaginário do consumidor, do que a marca pode representar, aí a gente vê outras marcas de fato. Assim, eu acho que quando a gente fala de marcas de cerveja, eu acho que a gente já tava elogiando eles, porque eu realmente acho que eles fazem um trabalho muito bom. Que é, por exemplo, a Heineken, que existe, que ela tá na música igual a gente tá na música, que ela tá em esportes internacionais igual a gente tá em esportes internacionais. E aí acaba assim que você quase compete com a atenção do consumidor, uma tinta, né? Uma saudável. Quase compete com o lifestyle, né? Eu acho interessante. Mas é uma coisa muito saudável, assim. É. Eu acho que quando você tá concorrendo com uma marca que te puxa pra cima, é a melhor coisa, exatamente, né? Do que, então eu acho que existem essas duas brigas. A briga do mercado em si e da economia e o que todo mundo... E aí, a briga da atenção do consumidor e como que você parte pra isso, assim. Muito bom. Ô, Jonathan, você também organiza um baile, né? O baile do amor. Ah. E aí, você como organizador da noite, como é que você vê o consumo de bebida na sua festa, por exemplo? Ótimo, bom. Pois é. Budweiser? Ainda não, a gente pode conversar. Vamos trocar cartões aqui. Graças a Deus, a minha parte, na verdade, é muito mais em levar o entretenimento da festa, assim. Uhum. Meu sócio que cuida mais dessa parte, mas quando você perguntou se brasileiro gosta de cerveja, ele faz... Ele quase respondeu aqui, né? Ele faz muitos eventos, assim, ele tem um volume muito grande, é o Rodrigo, que tem uma casa chamada Black Rio, lá no Madureira, vale a pena dar uma atenção, que ele faz todos os eventos de pagode, enfim, o Thier é um cara que ele trabalhava muito, legal. É bem popular, assim. E aí tem isso que você falou, assim, a galera... Quando aperta no bolso, a gente trabalha com o público, né? Favela, a nossa galera. É, que não é tão... O bolso não é tão premium assim, né? Uhum. Só que quando a gente coloca uma cerveja assim, ou um produto mais premium, eles amam, assim. Um pelo status que dá, né? Puta, tô tomando um negócio mais interessante, sim, diferente. Sim. Essa coisa da marca ser novidade e tal. E de repente você se identificar com ela de alguma maneira. Inclusive, né puxando... Mas as duas que você falou aí, a Heineken e a Budweiser, a galera gosta e muito, assim. Sim, sim. Porque a gente trabalha, é lógico, com o que é mais barato, né? Vai ali na Brahma, nas costas lá, isso que é... Trabalha com planilha, né? Exatamente, na planilha. Ó, apertou, e às vezes, vamos na Bavária. Com a atenção das marcas, né? Você consegue chegar ali mais fácil. Mas é impressionante como... E hoje, a exigência da galera, assim, porque... Tem que a garrafinha é um lance que mudou muito, né? De ser na Logneck. Você bota na latinha, já acho que tá tratando mais ou menos. Bem gelada, sabe assim? Tem que estar. Você tem que entregar. É um ritual, né? Não é só beber cerveja. E, e essa coisa mesmo da cultura brasileira, do cara, mesmo, pode estar na segunda-feira, ele vai trabalhar amanhã, 5 da manhã, ele taca ali abre uma Logneck, virou um relaxante, vai pra casa. Beleza. Tranquilão. Do Rio de Janeiro, então, né? Nesse calor. Nossa, com praia, com baile do amor, com tudo. Com baile do amor. Inclusive, vocês estão convidados, a Bud, a conhecer o projeto. É uma festa interessante que a gente trabalha a diversidade. Apesar de ser um evento produzido por três camaradas héteros, a gente entende que, o amor como é hétero, livre, a gente tem que se desconstruir no máximo possível para poder... Acho que mais do que incluir, se incluir. É eu que acho que hoje em dia eu que tenho que me incluir nesses movimentos. E a gente está fazendo na Áudio, né? Que é parceiros também. São Paulo, né? São Paulo, teve uma edição que a gente teve o Ed Rock. Estamos aí na 35ª edição da festa, já tem 7 anos.
E o legal é disso, assim, que eu curto festa, todo mundo aqui sabe, mas é cultura, né? Assim, é uma cultura de onde saem os artistas, onde sai o DJ. Você pensa, você move, sei lá, uma equipe de gente que trabalha, o artista que fica ali esperando a festa pra poder ter aquele show. E, enfim, é uma forma de se expressar também. E eu acho que teve esse movimento, né? Que antes as pessoas iam em casas de show ou baladas específicas porque eles confiavam muito naquele lugar. Hoje, exatamente, eles gostam da festa. É. Então, sim, assim, sim, a gente... É o conteúdo, né? É, e eu acho que assim, então a pessoa acompanha. Ele sabe que vai ter a festa Y, a festa Z. Então ele vai ao independente do lugar, tem problema, aquela, né, festa, assim. E no nosso, que ela vai entregar. A gente trabalha com muita atenção ao bolso do nosso cliente. Porque ele tem que estar preparado. Uma que ele compra roupa, ele se prepara, ele faz roupa. Ele, enfim, quer se maquiar, chegar lá todo, enfim, incrível. E para sobrar também o troco do transporte, sim, da entrada, e ele ser feliz. O pacote completo, exatamente, né? Vai dar aquela namorada depois. Né? Isso tudo gera um custo, né? Então, tem que trabalhar no pacote, com esse cuidado. Namorar gera um custo. Eu tô dando uma olhada aqui no Facebook da Mix. Não é só o Baile do Amor, Melanina e o Jonathan que são populares, tá? Porque a Alice tá recebendo aqui da Ludmilla Fernandes. Alice maravilhosa! Com mil eyes. Incrível. É a Lud que a gente tava falando. Viu, galera ligadaça. Olha, viu, pode crer. Muito bem, muito bem. Pra você que ligou o rádio agora na Mix Rio FM ou na Sul América Paradiso, estamos nas duas com o Reclame Rio, batendo papo hoje com o Jonathan Hogensen, ator, e a Alice Alcântara, gerente de marketing da Budweiser Brasil. Chegou a hora de tocar mais música pra vocês. Já que a gente tá com a Alice aqui falando muito de cerveja, sabemos bem que uma cerveja antes do almoço é muito bom pra ficar pensando melhor. Olha. Vamos de Chico Science, Nação Zumbi. Boa, e a gente já volta aqui no Reclame Rio. Tamo aí, tamo aí. Essa hora aqui, meu, vai chegando a hora pra gente... Antes de tomar uma, que ainda tem mais meia hora de programa, Emerson, temos mais vídeos pra gente apresentar, né? Isso, é isso. Agora a gente tem um trailer do longa Cano Cerrado, que é o... Pois que é, um, é, o próximo longa de... O próximo longa que vai estourar aí, do Jonathan Hogsen. Vamos assistir, depois ele explica pra gente como o que assim é o Cano o longa Cerrado. Vai estourar o Jonathan Hogsen? Olha, cara, o longa. Que isso, cara. Como assim? Sim, Cano Cerrado, o trailer dá uma agora. Olhada, a gente já volta. O Cano Tô fora, Manel. Aqui, ó. Se precisar de mais, eu mesmo te empresto. Assim que a banda toca, meu parceiro. Entrou, não pode sair. Fui combinado. Tira a mão de mim! Para, porra! Tira a mão de mim! É a porra do combinado, seu merda! Olha bem pra minha cara, moleque. Pra você nunca mais esquecer a cara de quem vai te mandar pro inferno! Eu preciso de dados. Isso, cara, porra! O cara tá falando a verdade, ele é Cana, é a polícia da capital. Eu sou só um homem de fé. Pra mim isso basta. Eles não chegaram lá até agora. Junta uma turma pra mim. Saímos logo depois do almoço. Essa casa de puta comandada por esse sacana. Os caras vão vir pra cima da gente de qualquer jeito, sargento. E se vierem a guerra, Flávio? Na nossa cidade mandamos nós. Olha aí os canas da capital. Algum problema, doutor? Muito bem, muito bem. Esse é Cano Cerrado, por enquanto em festivais, finalizado em 2018, provavelmente, se tudo der certo, 2020, nos cinemas. Conta um pouquinho dessa história do filme, cara. Cara, é interessante porque fala sobre um conflito entre policiais. Que você é policial de novo, né? Sua especialidade. Exatamente. Policial da capital versus os policiais do interior.
E o filme mostra essa, o quanto o sistema, né, toda essa estrutura, né, da instituição que deveria defender o povo tá bem corrompida. E fica claro nisso no filme, porque eles acusam um personagem, que é o meu personagem, de um crime que não cometeu. E a partir daí ele é sequestrado e passa o filme inteiro sendo uma torturado. É bem um thriller de ação, assim. É o segundo filme do Eric de Castro com o Edu Felistocker. Ele fez lá o Federal, que foi junto com o Celto Mello. Uhum. E aí eu divido a cena com a Naruna, né? Naruna Costa, que tá fazendo Irmandade. Mandando muito na Irmandade, né? Incrível. Irmandade, uma série do Netflix, né? Netflix, exatamente. A Missíssima, né? Jorge. Que faz a esposa do meu personagem. O Paulo Miklos, né? Que também é um cara incrível. O Milen Cortaz. E o protagonista é o... Esqueci o... Me lembra aí, o diretor? Deixa eu ver aqui. Caribé. Rubem Caribé. E aí foi uma experiência incrível ficar em Brasília, assim, se ambientando a essas ideias, pesquisando sobre esse universo. A gente tinha um ator, colaborador ali, que era um policial, assim, pra, sabia da história, pra conduzir um pouco. É baseado em fatos reais ou é inspirado em possíveis fatos reais? Acho que é mais uma inspiração dele, assim. Ele curte essa onda policial. E é legal de mostrar um pouco também a humanidade desses personagens, assim. Esse filme tem uma relação muito boa, que os caras vão escoltar uma caravana da igreja evangélica, e aí uhum. passa por esse, enfim, essa questão aí. Se metem em altas confusões. E é um filme que foi pro Festival do Rio e agora tá no Festival de Havana. E é, pra mim, cinema foi onde minha carreira, né, começou. E esse filme se passa no Centro-Oeste, no Cerrado Brasileiro. Exatamente. Tipo, é pouco filme lá naqueles lados, né? E é tão legal, tem né? Uma fotografia então... muito bonita. Foi geografia um dos primeiros bonita. Filmes em 8K. Caramba. Então tem uma fotografia. Eu nem sabia que já tinha chegado em 8. Exatamente. Qualidade um pouco boa, né? Me arrisco a dizer que foi um dos primeiros filmes no Brasil a ser provável, muito legal. Provável. A imagem é incrível. E ele explora bem, assim, a fotografia. Ali do Cerrado, Brasília, bem interessante. Demais. Entrou nesse circuito de festivais, e isso geralmente voltando, atrasa um pouco a sala de cinema, depois ganhar uns troféuzinhos por aí, vai fazer uma carreira, volta, uma vai para salas. É. Depois Netflix. Possivelmente, já. A gente espera que quanto mais, né, você consiga rodar com um projeto, melhor pra gente. Quanto mais longe for, melhor. Né? Muito bom. Falando nisso, eu tenho só... citar aqui a participação de duas pessoas aqui no Facebook. Cita. Antônio Ascioli diz que o Vasco vai ganhar de 1-0 do Cruzeiro e vai rebaixar. Já tava acontecendo. Olha aqui, esse jogo. Eu vou falar pro Antônio Carlos Ascioli torcer pra um time carioca que não seja o Botafogo ganhar alguma coisa, cara. E eu não sei. E não é contra o Flamengo, a não ser contra o Flamengo. Ele torce pra todo mundo. E tem um aqui, o Lúcio Serra Martins diz que tá por aqui já e é palmeirense. Tudo bem. Bom, o que importa é ter saúde, velho. Já como estou, né? Aqui palmeirense. Ai, meu coitado. Pai, cara. Por que isso, cara? Gosto da animação de vocês. Ô, Jonathan, deixa eu te fazer uma pergunta. Assim, você é conhecido mundialmente pelo Cidade dos Homens, Cidade de Deus. E é um filme que retrata muito da complexidade do nosso país, das falhas e tudo mais. E hoje em dia vem crescendo o número de projetos e trabalhos com esse tipo de temática. O que você acha a respeito disso? Então, eu acho que a gente viveu um momento que era necessário falar desse assunto. Eu estava pensando sobre isso esses dias, assim. O quanto 30 anos depois, quase nada mudou. Você pega um disco do Racionais, o primeiro disco do Racionais, parece que ele foi lançado hoje, assim. Você pega esse filme, a própria Cidade de Deus, a própria Cidade de Deus e todas as favelas do Rio, do Brasil inteiro, estão em guerra. Estão sofrendo genocídio, assim. Você viu aí, a gente viu esse caso aí do Paraisópolis e essas crianças que realmente, estatisticamente, a cada 23 minutos, um jovem negro é assassinado. Isso é um texto do disco do Racionais. Aí você acha que vai passar 30 anos, a coisa vai mudar. Não, então isso está uma estrutura, isso é cultural. A cultura escravocrata e racista ainda existe, ela só foi atualizada e modernizada.
A gente continua. Reclame Rio, em 95,7 e em 102,1. Não, mas eu quero que provoque mesmo. Muito bem, muito bem. De volta com Reclame Rio aqui na Mix Rio FM e na Sul América Paradiso. Hoje temos o prazer de receber Jonathan Hogensen, ator, e Alice Alcântara, gerente de marketing da Budweiser do Brasil. Um complementando o outro, arte, incentivo à arte. Um papo muito bacana sobre criatividade por aqui. Mas chegou a hora de falar de mais criatividade, algo para inspirar a sua criatividade, especialmente se você estiver no Rio de Janeiro. Chegou a hora da dica de Natália Serra no Olha Só. Olha só. Olha só. Olha só. E aí, Nath Serra, o que, que descobrimos culturalmente de relevante nesta semana no Rio de Janeiro? Cara, temos Suellen Nara Ian. É um espetáculo com a direção da Débora Lan. É, marca a estreia da Luísa Reis como autora de teatro. A peça fala sobre as várias formas possíveis de família, sobre a ótica das crianças. Está em cartaz no Teatro dos Quatro, sábados e domingos às 17 horas. E além desse espetáculo, temos também Gotcha, linda, maravilhosa, deusa. Quarta-feira, dia 11 de dezembro, ela apresenta o espetáculo Gotcha, nossa canção, um tributo ao rei. Legal. É um tributo ao rei Roberto Carlos com músicas, ela trazendo muito interpretações bem de músicas do Roberto Carlos. Roberto Carlos, que é dezembro, já deve ter... Já deve ter desembalsamado, vai brilhar de novo. O quê? Esse ano não, não tem. Vai ter, não, não vai ter especial de fim de ano do Por isso Roberto que a Gotcha veio. Cara, é só passar o do ano passado. É uma coisa. Faz um três anos atrás, acho assim, que as pessoas não lembram. Não, mas ele deve fazer um cruzeiro, alguma coisa. Calma, você, viúva de Roberto Carlos, ele ainda vai aparecer em dezembro. Ele e Simone não falham no final do ano. A gente tá brincando, mas o cara tem uma importância pra música. Gigantesca. Oh, cara, isso é inegável. A gente tava falando no Facebook, na nossa live, com o Jonathan a respeito do Cidade de Deus, da importância de estar se falando sobre o cenário atual brasileiro e comparando com a época em que foi gravado o filme e o sucesso naquela época e como... Pouca coisa ou nada mudou daqueles tempos pra cá. Ele tava desenvolvendo esse assunto aqui quando a gente voltou pra rádio. É, porque quando a gente vai falar de qualquer coisa assim, se a gente for relacionar com fatos históricos do nosso país, realmente a gente tem que falar sobre escravidão e racismo. E ponto. E quando você vê que não há um interesse de mudança, a não ser... quando acontece algumas exceções, né, que você vê os próprios projetos sociais, eles conseguem desenvolver o jovem no esporte. Lá no Vidigal mesmo eu tenho o Rafi Giglio, que é o meu professor de boxe, que me preparou inclusive pro Carcereiros, que eu fiz um personagem boxeador. Legal. Inclusive só aceitei fazer por conta disso, dessa representatividade que teria dentro do esporte no sistema carcerário. E aí o Fernando Grosso me convenceu disso também. Então assim, você vê a importância disso. A gente tem atletas, inclusive se quiser, a Band quiser patrocinar lá, isso realmente é incrível, porque... assim, atletas olímpicos que estão lá treinando todo dia, o cara trabalha, estuda e vai treinar boxe, aí em hora ele tem oportunidade. O Malvino Salvador é apoiador lá do projeto. Aí tem o Nós do Morro, que o Lázaro... Você falou que o Esquiva Falcão treina lá, Esquiva, né? Esquiva Falcão, já tá avisando. Deve ser o próximo grande nome aí, né? Grandes atletas. Aí você tem o cara da capoeira, aí você tem o cara do jiu-jitsu, aí você tem, enfim, diversas atividades... que não está enquadrado no que a universidade te oferece para você realmente estar preparado, estar psicologicamente preparado para encarar o mercado de trabalho. E aí você tem que ser uma exceção como eu, porque eu sou a exceção da regra. E eu até brinco assim, na entrevista que eu faço, eu tenho a síndrome do impostor, porque eu não fiz nada de incrível, se a gente for relacionar. Eu fiz o que um adolescente, um jovem, tinha que fazer. Está envolvido com atividades criativas, que desperte o seu lúdico, que você possa ter uma saúde mental, que você possa estar preparado para encarar o mercado de trabalho, que ainda assim você vai ter dificuldade. Todos nós aqui temos nossas dificuldades, só que você não é imposto uma dificuldade. Então assim, quando você perguntou, o Favela Movie, que foi o nome que se deu naquela época, foi importante. Sabe qual é a questão agora? Que é quando eu te perguntei de qual o impacto no resultado final de quando há a mudança, né? De ter a mulher liderando equipes e outras mulheres e outras diversidades. É isso que tem que acontecer. Agora, os times de favela têm que ser falados por mim.
pelo meu ponto de vista, eu vou começar a dirigir. Eu tô fechando a parceria agora com o Emerson, com a Zeb, que é a produtora, para começar a dirigir os meus filmes, os meus projetos. E quando eu vejo um filme, tipo, você pega o Spike Lee dirigindo e o Tarantino é incrível, mas ele não consegue ter a empatia do que um homem negro realmente passa. Ele manda bem artisticamente. Agora, pergunta pro Spike Lee o que, que é ser negro nos Estados Unidos e tentar fazer um filme. Uhum. Se o Tarantino fizesse Infiltrado na Clã, não seria o que, exatamente, que é o que acontece aqui no Brasil. Assim, é incrível o Cidade de Deus, mas isso foi um filme dirigido por brancos, feito por brancos. Uhum. Então, assim, vamos pensar o Cidade de Deus, feito pelo Jefferson D, que fez o Brother, que é um diretor que passou mil dificuldades para conseguir dirigir esse filme. Como qualquer outro, assim, mas tem a questão dele ser um negro retinto, de talvez ser um tema que as pessoas não apostem que vai ter bilheteria, e a gente passa por isso, assim, eu já perdi vários filmes por conta disso, de repente por ser negro e não garantir bilheteria. Então é um desafio constante, e você começar no teatro é você acreditar muito na transformação através da arte e do conhecimento, porque... Você entender há 5 anos atrás que o Machado de Assis era preto, isso interrompeu a minha inspiração. Como de repente, se eu quisesse ser o autor, eu não tive ninguém parecido comigo. Enfim, aí você vai pegar as histórias, era sempre a gente sendo esculachado e preso, e só as piores histórias. Que inspiração que eu vou ter de ser protagonista onde eu não vejo, me vejo representado? Sem dúvida. Então, assim, é importante, acho que cometemos erros e a gente está aqui, principalmente hoje, ver essa sala e eu tendo a oportunidade de ter esse diálogo, falar as minhas verdades e ouvir as verdades de vocês. Acho que essa que é o grande lance, o diálogo ele tem que ser construído. Isso é extremamente relevante, só é, assim, impressionante como a situação do nosso país é tão... É chocante que vira roteiro, né? É fácil virar roteiro, exatamente, né? E a gente tem agora o Segunda Chamada, que fala sobre o sistema de educação no Brasil. A gente tem o Sob Pressão, que fala do sistema de saúde. É tão absurdo que vira roteiro. Tanta facilidade. O piloto do Rodrigo Santana, que é comediante, o ator, que fala também uma sátira sobre o sistema de saúde, só que ele pega pela comédia. Foi divertidíssimo. Fiz um médico e, assim, foi uma experiência maravilhosa. De estar nesse movimento de você poder usar a arte, né, a favor da transformação. E é uma das frases importantes, assim, se não tiver uma ponte que ligue nossos pensamentos, nossas ideias, a gente vai se afogar, porque vai existir um abismo. Certeza. E vai ter problema para os dois lados. Isso a gente entende, que dos dois lados da via, se a gente não pensar junto, essa coisa de realmente transformar o resultado na ponta, ele é diferente. Em vez de ir pra guerra, a gente vai ter nostalgia. Sem dúvida. Emerson Souza, foi o seu jogador favorito que levou a bola de ouro hoje? Ou você tava torcendo pro Cristiano Ronaldo porque o penteado dele é mais bonitinho? Eu tava torcendo pra ninguém, pra dizer a verdade. Não tinha nenhum brasileiro? O Alisson foi o melhor goleiro. Foi tava eleito em sétimo, o melhor, né? Goleiro. Foi sétimo do mundo, de todos os jogadores do mundo. Não só o Alisson foi eleito o melhor goleiro do ano. E o Ederson, um outro brasileiro que joga no Manchester City, foi o terceiro. Sim. Então a gente tem dois goleiros entre os três melhores. Da English Premier League, que a Budweiser patrocina. Budweiser patrocina. Exatamente. Aliás, se quiser mandar a gente pra lá, fica à vontade. Saiu na foto, Adoramos. E o Messi, ganhou a sexta bola de ouro do Messi, né? Passou o Cristiano Ronaldo, deixou pra trás e ganhou a sexta bola de ouro. Pois é, Van Dijk joga em segundo. Joga na La Liga. Que também. Mais uma foto. Tô gostando desse papo. E esse ano a gente, quem fez falta foi a Marta, né? Que não foi eleita aí, né? Não tá, a gente tava mal acostumado também, né? Ela não está entre as três jogadoras mais melhores do ano, né? A americana, que foi campeã do mundo com os Estados Unidos, Megan Rapinoe, conquistou a bola de ouro feminina. Muito bem. Ela já tinha ganho o troféu da FIFA aí. E ela é incrível. Eu tenho um trabalho muito legal da Budweiser nos Estados Unidos, de incentivo de fato do futebol feminino. A gente só não faz isso aqui porque é uma coisa mais ligada à Brahma aqui especificamente. Uhum. Mas assim, de não abandonar, de sempre continuar lá, de não ser só durante a Copa do Mundo, de não ser de 4 em 4 anos, eu acho que é uma coisa super importante. Eu acho que essa mulher, ela ganhou não só porque ela
joga muito bem, mas tudo que ela representa. Ela virou porta-voz de todas. Que legal. Exato. Enfrentou o Trump. Não, e por que que as mulheres não ganham o mesmo valor do que os homens quando uhum. eles ganham a mesma Copa do Mundo com a Sim. mesma relevância? É, todo mundo, né, apoiando. E aí eu acho que ela traz uma imagem muito legal. Assim, legal, isso é uma discussão forte. Bacana muito aí que bom. Tá acontecendo no mundo, né? E a gente falou de boxe ainda há pouco. Esse final de semana, no dia 30, no sábado, o brasileiro Patrick Teixeira ganhou o cinturão dos médios ligeiros da OMB, que é a Organização Mundial do Boxe. Então a gente A gente tem um cinturão novo brasileiro campeão mundial de boxe, assim como foi o Éder Joffre, assim como foi o Popó também, isso é legal. Pois é. E é engraçado que muita gente acha que o UFC, por exemplo, dominou qualquer arte marcial, de qualquer a discussão sobre luta, né? E que o boxe foi o principal categoria há muitos anos. Mas, cara, o boxe, especialmente nos Estados Unidos... É fortíssimo. É, não, e movimenta muito, muito mais dinheiro que o UFC, que movimenta absurdamente grandes cifras. O Floyd Mayweather é o cara mais bem pago do mundo, né? É que no Brasil... E tem muita gente que nem sabe quem é o cara, ele é um boxeador e... No Brasil, o UFC e o MMA, especialmente o UFC, né? O MMA, Sim. mas especialmente o UFC, tomou conta... Do espaço que o boxe ocupava até alguns anos atrás. Então aqui a gente fica com essa impressão que o MMA venceu. Mas no mundo, especialmente nos Estados Unidos. No mundo todo o UFC ganhou um espaço muito, muito grande. Mas ainda, por incrível que pareça, em casa de aposta, em dinheiro envolvido. Você pega a Pacquiao contra Floyd Mayweather. O brasileiro ele gosta muito de heróis, né? Então gente tinha heróis muito claros dentro do. Sim, do esporte. UFC. Exatamente. E aí virou quase um show, né? Aí a pessoa esquece. O Aldo. Volta e fala. Exatamente. Você falou em participação de marca. A Budweiser foi patrocinadora do UFC. Muito. Como é que foi essa experiência e por que saiu? Então, foi uma experiência muito importante, eu acho, para a marca entrando aqui no Brasil. A questão é, a gente sendo uma marca, de fato, uma marca mais premium, o UFC começou a ficar extremamente popular. E aí ele virou um esporte quase que a gente deveria abraçar como uma marca, entendendo o portfólio que a Ambev tem, como uma marca mais popular. Mas ela foi muito importante, tanto que até hoje, tem mais de 8 anos que a gente não fala de UFC. E mesmo assim as pessoas vão e conversam e falam sobre. E acham eu que lembro é do Anderson Silva, eu lembro do UFC, eu lembro Sim. de. Então foi muito importante na construção da marca. Mas eu acho que ao evoluir a marca e o posicionamento da marca, a gente precisava ir para um universo um pouquinho mais premium para. Muito bem. Estratégias de posicionamento aqui faz todo sentido quando você está falando de mercado, inclusive para você que vai se posicionar na hora de vender seu peixe. Traga os seus principais atributos, não se venda por menos ou por mais do que você tem que posicionar. Estratégia é tudo nessa vida, e é isso que o Reclame tenta mostrar um pouquinho aqui pra você, na rádio e em todos os lugares, né, Emerson? Não, só pra fechar, tem uma notícia que essa não é agradável, né, que é a respeito do pronunciamento do Sérgio Nascimento de Camargo, que é o novo presidente da Fundação Palmares. Pelo amor de Deus. Que defendeu a... Um cara bem polêmico aí, acho que eu acho que isso é uma covardia, de que não vem dele, é de quem colocou ele ali pra realmente. Sim. Esse posicionamento já dava pra notar nas redes sociais, que, né? Então quem colocou ele lá corroborou com a opinião o cara dele. Ele joga contra o time, contra a causa, acho que ele tá realmente. Quem tá em casa. Quem tá em casa sabendo a história. E não tem noção do que é, ele fez o pronunciamento do tipo que no Brasil aconteceu uma. Sei lá, um preconceito racial Nutella, que a escravidão não prejudicou de fato os negros aqui. Então tem umas polêmicas aí. Ele é negro, né? Porque... Filho de um ativista, inclusive, né? Mas acho que realmente, o Francis Paulo não explica isso, né? O terrorismo psicológico. Nem todo mundo realmente tem capacidade de encarar essa questão, que é bem perverso. Eu acho que tem a coisa da... Ignorância é uma dádiva e você tá esclarecido também pode ser uma iluminação. Uhum. Então, são escolhas, assim. Eu acho que ele é covarde de fazer isso, porque as pessoas estão lutando por direitos iguais, não só a gente, quando pensa, assim, hoje em dia, o feminismo negro, a causa do negro, não é o problema do negro, é a condição do negro na sociedade. E a gente só quer direitos iguais, não só pro negro, eu acho, assim. Acho que para toda a diversidade... Todo desfavorecido, né? ...país e a gente tem que aprender a conviver com isso, porque a gente realmente fala disso, aplica isso no discurso, mas não pratica. E é difícil, assim, a gente não, não,
lida com deficiente, a gente não lida com o negro. Assim, se eu pedir para levantar a mão aqui, quem gostaria de ser tratado como o negro é tratado? Ninguém quer ser. Né? A dificuldade que é de você, se você realmente coloca o endereço de onde você vem, ou dependendo da cor da pele, você não consegue um emprego, você não consegue entrar, você não consegue pegar um transporte particular. Essa pressão que a sociedade impõe sobre você ser negro num país que nunca se assumiu racista e que é racista, a gente tem que compreender isso. Porque é a maneira de se curar. Como é que você entende um problema? Você vai no médico, o cara fala, você tá com isso. Aí você, a partir daí, você começa a fazer um tratamento. Como é que a gente vai tratar a nossa sociedade? Porque que eu percebo assim hoje? Sempre se falou de quem sofre o preconceito e não de quem promove ele. Essa é a questão que a gente precisa entender. Quando a gente começar a falar, quem que promove essa brincadeira? Onde começou isso? Começou com os ingleses lá, os portugueses. Colonização direta. Exatamente. E, assim, e simplesmente pelo capitalismo, era isso. Então, assim, se a gente for analisar, a sociedade ela vive hoje um momento que eu acho interessante. Entendemos quem somos. Uhum. E se há interesse de uma parcela melhorar isso, vai ser mais interessante. E vou te dizer, e tem uma que não quer abrir mão do privilégio, não quer, que é racista mesmo, assumido, ele se assume na internet como esse cara. Assim, ele defende essa estrutura, que é preconceituosa, que é machista, patriarcal, que é racista. E não deu certo, a gente vê que não deu certo. Uhum. É, porque a desigualdade, o saneamento básico, a fome, o desemprego, violência. A saúde, a violência, tá tudo, tipo... Sim. É lucrativo para quem tá lá na pirâmide. No topo, mas uma hora a conta chega, inclusive, lá, né? Vai chegar, então, com certeza. Não tem muito jeito. A gente tá chegando no finalzinho do Reclame Rio também, infelizmente, e queria saber da Alice Alcântara, gerente de marketing da Budweiser Brasil, e do Jonathan Hoggins, em próximos passos. Alice, por exemplo, Bud Light, que nosso diretor-geral Roger Garcia lembrou aqui, que é uma marca, um derivado da marca Budweiser lá, que é muito, muito forte, inclusive com eventos, etc. Tem alguma chance de vir pro Brasil? Vocês estão com algum projeto como Budweiser? Quais são o futuro da marca para quem gosta da cerveja? Bom, a gente está adotando uma estratégia muito mais inovadora dentro da Ambev, que é a gente tem, na verdade, squads de inovação, que a ideia é sempre testar, pilotar e deixar o consumidor responder. Então a gente vai trazer sempre em quantidades menores, em lugares diferentes, marcas ou extensões de linha que existem lá fora para entender. E se funcionar, se o consumidor responder que existe uma necessidade para isso, por que não? Vai ganhando espaço. Em vez de ser... E ter uma agilidade muito, muito maior, né? A gente chama até de agile lá dentro. Existe uma parte da companhia que é focada nisso. Que é muito legal para a gente, porque realmente a gente pode aprender e trabalhar como uma marca global, de fato, que existem variações de Budweiser tanto nos Estados Unidos, quanto na Índia, quanto em todos os lugares que a gente pode trabalhar. Tem Budweiser sem álcool, tem Budweiser com whisky, tem Budweiser de vários tipos diferentes que a gente não pode deixar os brasileiros para fora. Né? Então, assim, por que não fazer esses testes e entender o que vale a pena trazer ou não, escutando diretamente do consumidor, escolhendo essas áreas. Assim. Então, para a gente isso é sempre muito importante, não só para Bud, mas para qualquer outra marca dentro da Ambev. E aí, para a Budweiser, a ideia é trazer muito essa questão de profundidade cada vez maior e maiores verdades e autenticidade para a marca. Assim. Então, para a gente está evoluindo a marca para a gente se comportar muito mais como uma potência global. Então, a gente vai agora unificar muito da comunicação. Uhum. A gente vai trazer a nossa assinatura global, que é Be a King, e trazer um ressignificado para ela dentro do Brasil. Então, realmente fortalecer a marca de maneiras em que Nike trabalha ou que a Red Bull trabalha, para realmente trazer essa força cada vez maior que a gente tem que se comportar com a marca que ela é, né? A marca mais valiosa de bebida alcoólica no mundo, e às vezes a gente se comporta como uma marca que ela é só local e não, às vezes, o poder que ela tem dentro do mundo. Mas sempre focando em música, focando em esportes internacionais e trazendo essas verdades de fato para a marca. Demais, demais. Jonathan Hoggins, hein? Que 250 filmes, 330 séries, vai dirigir. O que mais você está lançando aí para os próximos meses? A festa. Primeiro, agradecer a oportunidade de a gente estabelecer esse diálogo aí, falar dessas coisas importantes. Ao mesmo tempo,
interessante esses assuntos aqui. É, comunicação, estratégia e marketing. Muito legal. Eu sempre curti. Acho que isso tem a ver com criatividade também, né? Muito, tem que ser muito criativo. E pra galera aí que curte meu trabalho, a Netflix tá lá, à vontade, né? Pra quem quiser, hoje em dia, assim, quem tiver essa conta aí, tem o Mecanismo, tem o Pacto de Sangue. Ano que vem a gente estreia o Onisciente, que é uma série interessante que fala sobre segurança versus privacidade. É, são seres humanos numa sociedade controlada por drones 24 horas, então é 100% seguro. Uhum. E é legal que fala sobre distopia e do Aguilera, que foi quem escreveu o sucesso, o primeiro sucesso da Netflix Brasil, que foi o 3%. Então demais. Ele tá aí voando, estou muito feliz, que é um projeto bem interessante. E é um assunto muito atual, né? Exatamente. É quase não tão ficção assim, né? É, não, dilema, a gente agora acabou de ter aqui dentro da Ambev, você entra, ele reconhece seu rosto. Exatamente, e você entra. E eu já fiquei meio assim, ai meu Deus. Eu faço. Onde mais será que estão reconhecendo? Assim, meu? Onde a Alice Alcântara aí? O famoso cara crachá, né? E o personagem é um analista de sistema de segurança. Então, assim, é bem interessante. Segurança acima de tudo. E suas redes sociais, Jonathan? É, tem o Instagram, que eu perdi o time de fazer seu serviço, né? Total, que é o Jonathan Hogsen, se alguém acertar aí, se alguém se arriscar. É, tem, dá pra pesquisar. Quem acertar, lá a gente vai sortear exatamente um ingresso pro Baile do Amor. É, tem o Baile do Amor também, que vai ter lá no Rio de Janeiro, dia 14 de dezembro, é o último do ano, e em janeiro a gente volta aqui pra São Paulo. Quem quiser também se divertir um pouco. É bom, e eu quero indicar uma peça que você falou lá do Rio, o Oboró, que é do Luciano Vidigal, um amigo meu, tá fazendo, fala sobre masculinidade negra, muito legal essa peça. Onde que tá em cartaz? É no SESI, no Firjan, SESI. Boa. Do centro. Teatro Firjan. Firjan, exatamente. É muito legal, vale a pena. Eu vou pro Rio só pra poder assistir antes de sair de cartaz. Muito bem. E aí eu tô numa parceria agora incrível, que é eu e o Emerson, me convidou pra, enfim... Ele curtiu a minha direção, viu meus projetos quando eu tinha 17 anos e achou que eu tenho um potencial pra continuar dirigindo. Olha só. É isso, o cara vai dirigir. Fazendo um monte de coisa. Não, ele não costuma acertar muito, não, mas dessa vez eu tenho certeza que ele vai acertar. Ele vai acertar. Ah, o tempo estourado, infelizmente tenho que me despedir de todos vocês. Alice Alcântara, gerente de marketing da Budweiser do Brasil. Um prazer enorme ter você aqui com a gente muito no Reclame obrigada, Rio. Obrigada, adorei. Jonathan Hogsen, craque. Emerson Souza, muito boa noite. É isso, obrigado Alice, obrigado Jonathan. Papo legal aí. Dá pra falar mais meia hora, 40 porra, minutos, fácil, 5 dias. Fácil. Natália Serra, muito boa noite. Boa noite, amores. Espaço aberto sempre. Jonathan, Alice, venham quando quiserem. Muito e aqui bem. O espaço está aberto para isso, né? Exatamente. Tipo de esse é o nosso papel aqui, falar um pouquinho de criatividade dos bastidores e provocar vocês a serem mais criativos no dia a dia. Agradecer a Lab3 TV, que faz as transmissões ao vivo pra gente lá no facebook.com/programa-reclame, também na página da Mix Rio, na página da Sul América Paradiso. Então, se você pegou o programa no finalzinho, quer ouvir os outros, quer assistir, ver o look do dia do Jonathan Hogsen, entra lá, que tá tudo em áudio e vídeo. Graças ao Marcinho Bertolone, ao Pedro Viana, toda a galera. Nosso diretor-geral Roger Garcia, nosso produtor Alan Lins. Abraço pro Bruno Winkler, que tá aqui com a gente também. Eu sou Karan Novas, Grande Fumaça, abraço. Já tá quase desligando meu microfone. Segunda-feira que vem a gente tá aqui, 9:30 da noite. Um beijo pra todo mundo do Rio de Janeiro. Tchau, um abraço. Sim.